Você não precisa. Pera, pera. Ô, Sam, mas a gente não sabe disso, né? Eu sou muito medrosa. Ah, medrosa por quê? Patrícia, você faz assim, você tá levando a perna, né? Não, pega só sua. Não, então, se eu te mandar agora, aí você fica em casa, você não precisa. Aí você também se mandar um pouquinho, mandar um pouco. Minha filha tá vendo? Quê? Minha filha aqui. Ela tá no banheiro. Coitada. Não. Falou, 16 anos também. Não, agora se jogar fora. Não, mas em cima da minha casa você pega. É, mas tem seus direitos podem. Estou falando que ela está preocupada em fazer letra para dar aula. Pô, ela vai procurar. Não, letra já vai para quem? Não, então, fazer as coisas para dar aula. Pode dar aula de lá. Se quiser ainda, tem muita gente que usa. Não, é, ela tem letras, ela tem nutrição. Ela tem um diploma. Não precisa de mais nada, não precisa. Nossa, não lembrava dessa. Lembrava de quê? Nem eu. Nunca achei usei. Comprei um monte de coisa. Pior que tem traça lá na minha. Essa aqui, ó. Essa blusa aqui é nova. Essa de baixo. Tá toda, ó. Pior que tem traça lá. Aquelas traças de rabinho. Aquelas que corre. Copinho igual a copinho. Tem lá. Aquilo é traça. No closet. É, lá e come. Aquelas que estão chatinhas, demora pra comer. Ah, tá. Aquelas outras não são chatinhas. Não, elas cobrinhas. Parece umas lagartinhas. Tá com sono. Vamos dormir um pouquinho. O que tá fazendo pra tirar? Pegada leve, né? Você sentou, você veio com a... Não, eu li, pra Bianca e marquei assim. Ah, marcou? Não, 240 só de croquete e bolinho de queijo. Não conta. Pra ele, o quê? Minha nossa. Senhor, vocês vão vender. Pra ele. Não, vai, ele vai comer até demais. Vocês vão vender. Você leva. Vai vender pra você. Ah, isso que vão fazer bastante que sobra, eles levam. O cento, quanto é? 50? A Lola, nós vamos. Porque ele não obedece.
que pena. Filmou a 40, são 40 segundos de filme, exatos. Filmou duas vezes o coelhinho, agora filma a Lola e Rana. Vocês desculpem se é assim na correria. Imagina, amor. Pena que o Marco nem te vi. Eu falei, Mari, eles estão vindo. Deixa eu levar ela, vem. Vem, Lola. Vem, Lola. Vem, Lola. Vem, Lola. É, não é tão rápido assim, né, mas... Vem, Lola. Vai lá. É que assim, pra educar, o que que ela falou? Você dá comida e deixa ela no ambiente que ela cocô. Isso, que ela se concentra ali. Deixa. É. Vai, João. Tá filmando? É. Então vai. Vai. Põe ela pra dentro. Isso. Deixa sair não. Pronto, aí. Agora, fazer cocô.
Falei, não, eu tô com pressa, vou chegar lá, já vou sair rápido. Não quis ela lá no alto de qualquer vem jeito. Cá, Duca, vem cá, Duca, vem cá, Mari. Foi arrumar, aí acerta. Isso aí você precisa ficar arrumando pra caber, né? Vem cá, vem. Ela tem que estar filmando. Mariana, você tá com o pé no chão, vem aqui já.
Que nem Brasil e Alemanha. Pense pelo lado bom, Marcelinho. Se o Brasil não ganhar, vamos dar a sua cabeça, Marcelinho. Pensa pelo lado bom. Ele fez promessa? Pensa pelo lado bom, meu filho. Olha lá, vai tomar outro bom. Naquela diálise no... Mas ela ficou o quê? 24 horas na diálise, não foi, bem? Foi... É, deu 24 horas. 48 só, né? Horas na diálise. Deu 48? 48 horas. E só piorando. Mas só ela piorando. Disse que quando olhou aquela barriga dela também. Que... Não, quando olhou a barriga, eu disse. Vivendo reticular. Não tem o que fazer mais. Não tem mais. É por quando. Porque vai parando aos poucos. Quando tem nível reticular, não tem mais circulação ali. Tá mínima, né? Mínima, não tem. A mínima não tem. Era muito pior, eu acredito, manter mamãe em cima de uma cama. Não. Fazendo hemodiálise dia sim, dia não. Não. Ela não ia resistir, não. Com uma... colonoscopia, sem intestino, sem nada, com vida vegetativa, não, minha irmã. Não. Deus me livre. Também não. Ela não merecia isso. Não. E se fosse a vontade de Deus, na hora que nós falamos, pode sedar e não aumenta mais nada, saía, minha irmã. Saía. Se fosse a vontade de Deus, saía. Chegou a hora dela. Não, tem que sedar até para poder ela... Ela descansar. Desligar um pouco. Tem que ser, rapaz, digno. Morte digna. O que a gente fala é morte digna, Feliz. É você morrer tendo assistência e em sofrer. Você querer aquela pessoa ali só pra dizer que a pessoa tá ali. Não dá, minha irmã. E talvez se saísse ainda ficasse cheia de sequela, né? Tendo que fazer hemodiálise direto. Ela já tava ali sem o fígado, que a função hepática tava péssima. Sem o rim. Tem que fazer um transplante e... Ó, cuidado, tá cheio de cocô por aqui, estão vendo, né? Pra despejar. Que foi? Depois ela pegou minha mão, só meus filhos.
Eu estou indo. É, já cumpri a minha missão. Já cumpri minha missão. Sejam unidos. Foi. Permaneçam unidos. Já estava um pouco. E ali e aí só foi o olho, sofrimento, né? E ali o olho já... Lembra que eu comentei com você? Aí o olho já... Já sem brilho o olho dela, não estava? Totalmente. Já... Eu falei para Sandro quando eu liguei para Sandro. Chorando. Ele, pai, o que é isso? Eu digo, Sandro... Eu tô achando mesmo. Sandro... Eu estou achando muito difícil uma mãe sair dessa. Ela já tá, o olho dela já não sem era brilho, mais mamãe. Não brilho, era não mais, era. Não era mais. Era um olho perdido. Era um olho de assim, ó, entregue. Vago, né? Entregue, vago, acabou. Tô aqui só terminando o finalzinho da missão. Da corneta. Adora. Ele, calma, ele vai ver se tem lá. Senão a gente vai na garrafa hoje. Não, ele se não tiver, ele pega. Corta a garrafa. As duas estão com a língua de fora. Verdade, vendo, a Laika não para. Parece uma Duracell. Toda Duracell, né? Essa aqui ela sossega, essa aqui ela continua. E essa ela aqui é mais velha, ela... né? Essa aqui ela já... tem uns 3 ou 4 anos só. É? A gente tem 2 nesse mundo. A Leite tem 3. Ela 3? Tem 5. Ah, então a Simone é tão um pouco mais velha. Então, ela é um pouco mais velha. Essa aqui é mais, essa aqui é mais nova. Mais cara de bebê. Mais cara de filhote, né? Ela tá com a, quando a gente adotou, ela já veio castrada, né? Só começou a ficar vermelho, vermelho, ela coça, ela fica lambendo. Aí a gente levou na veterinária, deu medicamento, melhorou. Aí agora de novo. Visto o assim? Guto tá bravo com outro cachorro. Hein, Guto? Hein, Guto? Guto tá bravo com outro cachorro.
Vai sair na foto, olha lá. Que bonitinha, João. Tá me lambendo. Ah, já tá de olho já no cachorro. Ela. Ah, mas ela briga. Pior que o cachorro, quanto menor é, mais briguento é. É, mais barulhento também, né? É, gosta de briga, olha lá. Em casa ela não pode ouvir cachorro latindo. Olha lá, olha o jeito que ela fica. Olha de ela briga. É, amigo. Mas então faz aquilo lá. Tirando. Ih, olha lá. Já tô se estranhando os dois. Olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Aquele acho que tem jeito de ser novinho, né? Filhotinho.
Eu não tinha certeza se era aqui. Aí eu liguei, ô Clarissa. É... Eu tava tirando uma coxinha. Você tava dormindo? Não, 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 eu não tinha certeza que era aqui. Aí eu João, eu quer voltar de patulando. Põe aqui, João, que ele tá com sede. Põe aqui que ele tá com sede. Aí, Clarissa, eu achava que era uma. Aí tinha três labradores. Ali tinha que cruzar um passeio. Não, tem que rolar no seu braço, não dá pra ficar assim. Que ele escapa. Ou você segura ou enrola no braço. Ficar só assim não dá, que ele escapa. Será que ele cansou? Continua andando. Ele não tá cansado ainda não. A tampa de cal. A tampa de cal. É. Percebi que ele não gosta de moto. Até alto. Vamos pra cá. A gente vai até alto, esquina e volta e depois desce, tá? Bora. Tá cedo. Parece Lio, né? Parece.
parece demais. A Lili e eu quando eu pelava. Que horas foi da minha injeção? Era 8, né? Você já aplicou? Não. Você tem que tomar. Já, você esquece isso. Qualquer coisa. Então, você cai da rotina. Passa a rotina. É, quando sai, você esquece. E aí eu vi conversando. Porque esse tempo também engana muito a gente. Porque o sexo que é. E a turma lá, como é que tá em Natal? Tudo bem? Almoço. Minha mãe tinha uma péssima em São Paulo. Pegou supermercado 24 horas. Amanhã tá tudo aberto. Hoje não. Hoje tá tudo hoje fechado. Tá fechado. É. Hoje é Natal, ninguém trabalha. Em casa tem uma água boricada. Nas gaveta. Amanhã. Pegou aqui onde? Amanhã. Ademã. É, mas essa foi a última que eu tinha. Fazia muito tempo que ela veio com a Isabel, não foi? Então. Você não pode ficar com ele. Vira o pé dele pra cá. Tá parando na metade. Senta aqui, ó. Ai, senta aqui, sentindo até mal. Dona da Belinha. Helena, qual é o sapato, filha? Céu. Desce aí, Patrícia, quero ver. Gosta muito. Vai na frente do espelho na música e faz assim, ó. Outra vez aqui, ó. Cadê o nosso peso? Ele é mais por forte. Tchau, gente. Sai por aqui, né? A gente volta ali, tá bom? Tá por aqui. Lendo, lendo. Tchau, João. Depois eu trago a Belinha, tá? A gente vai voltar daqui a pouco, tá bom? Vamos, vamos. Se não, você perde. É. Eu acho. Ela vai fazer 11. Vai jogar pra mim pra ligar o sinal. A gente faz com que tomar tudo. Eu só preciso fazer o teto. Ô Leandro, sobe lá chamar a Helena. Lê, vai lá ver se é. Que a Helena tá demorando. Sobe lá. Pra ela pôr sapato. Ela tá. Ah, já demorou. Demora. Pode subir, Leandro. Nossa, que calor. Calor de enlouquecer. De divino. Me dá essa mochilinha do quê, amor? Ah, tem essa. Pode ver, amor. Eu vou tomar, então. Isso não é o que morde, o outro é que morde. O outro quebrado. Ai, que Oi.
Espera, então, espera. Chegar em casa? Nós já vamos já chegar em casa. Só passar ali e chamar sua tia. A gente vai. Tá com preguiça de andar, é? Quando você vai na Disney, você faz como? Você não anda lá, não? Eu ando. É, ué. Como que não anda? Tem que andar, não tem? Andar lá pela Disney toda? Você não gosta de ir lá no parque da Disney? Não anda bastante lá? Hã? Você não anda bastante lá? Então. Eita, João!
O brinquedo dele é um macaquinho, ó.
vendo como não pode pôr a mão? Que bonitinho. É fêmea, que é macho, macho, né? Bonito. É. Fica em pezinho passeando. Que gracinha. Não fica em cima, que ele assusta. Ele vai. Ó, fica em cima. Ele vai rosnar. Ele tá com medo, ele não te conhece. Olha lá, escondeu na, embaixo da, da cadeirinha. Sentou. Ai, que bonitinho. Pronto? Vamos lá, que a tia tá fazendo compra. Ela é magrinha, a mãe da Belinha? Um ar-condicionado aí na sala. Ah, vou ficar direto lá. Ah, vai ter que ser. É. Então, amigo meu, uma vez, quando a gente morou em Natal, ele alugou uma casa. E o cara falou, porra, posso deixar meus cachorros aí contigo? Eram dois husky. Nossa. Natal, husky. Um husky Natal, os bichos. É até maldade. Era quase sem pelo, porque acho que a natureza... É, ó, pode ver as pernas. Ah, dela sai quando ela tá com muito calor. Então, acho que a natureza vai jogando fora os pelos quando tá muito calor. E aí eles tinham ar-condicionado, os bichos vinham dormindo embaixo dos ar-condicionados. Quase barriguinha. Ele vinha embaixo dos ar-condicionados. E ele deixou só passar um tempo lá? Não, porque na verdade...
parece bastante o Hulk? Hoje ele foi tomar banho. Ai, que comédia. Ele foi tomar banho. Quando ele chegou, ele foi atrás da gente, ficou assustado. É? Tô cheiroso. Isso esfregava na gente. Isso esfregava na gente. Subiu do nalé, mas esfregava na gente. Aí você falou que eu falei de beijo. Falei, ai, você tá lindo, cheiroso. E ele fica feliz. Fica triste. Fica. Ele fica triste. É, eu sei. Pronto? Ela tá incomodada, você filmando. Você sabe que eu vou colocar a câmera. Vem, porquinho. Vem, porquinho. Você tá com medo da câmera? João, você... Chega... Não, João, você está demais. Não, já pegaram a minha. Hã? Já pegaram a minha. Senti que ele gosta disso. É. Cachorro, velho. Mordeu. Coisa linda. Ó, por nós, velho. Já vamos. Olha isso. Olha. Não tenho o que fazer, nem vou trabalhar. Vou fazer aqui, ó. Ai, coisa boa. Eu morro, Benício. Cadê? Eu vou dar. Cadê minha godinha? Vamos, João. Dá um da. Godinha. Poxa, é muito godinha. Godinha. O que vem numa caixinha com as. Foi. É. Ela abriu na hora, demorou uma semana pra eu gostar dela. Porque eu não ela abriu ela pegou um amor pra mim, parecia a minha filha. Bora, João, manda tchau pra ti. Tá sem vergonha. Bora, aí. Ela disse que não havia, mas queria. Tá assistindo, né? Ela encontra a tela do e-mail pra ir buscar ela da foto. Beijo, tchau. Como ela tava com tanto medo. Tchau, fala tchau pro João. Tchau, João. Tchau, João. Deixa o cartãozinho em cima. Se entrar a gente, ele sai correndo. Depois eu vou apertar esse. Faz barulho se você apertar esse, sabia? Aperta pra você ver só o barulho que faz. Não! Senão vem um segurança, vem um bombeiro aqui. Acha que a gente tá preso. Você aqui só aperta quando ficar preso. Quando o elevador parar com você aqui dentro sozinha, assim ela vai pra perto. Oi? Tá ficando muito cabeça. Segura firme. Segura firme. Vamos embora. Agora você pode soltar aqui. Ele só tá assim pra vir, né, tio? Isso. Pode soltar agora. Ele vai. Deixa eu te mostrar aqui. Isso aqui, ó. Pronto. Segura, Patinho! Patinho! Olha lá o cachorro, segura aqui. Segura o cachorro. Thank you.
falei, não, fechou. Falou, mais pertinho, sim, senhor. Deixa eu prender ele mais perto. Só um pouquinho. Puxa, Marcos. Vem aqui, aqui na frente, vem cá. Você tá com ciúme?
Vamos lá, campeão. Bora, João. Bora, campeão. Dá pra fazer nada, né? Imagina a dor. Aí eu chorava. Aí sabe o que eu fiz? Assim que acabou as peças, levei lá. Capatona. Ela operou. Olha que bonitinha. E cara de japonês. Toda peça. Mas isso é noite. Às vezes nós estamos dormindo. Ele tá com o boné. Já sai da casa. Mariana, ela morde, Mariana. Ela morde, Mariana. Não, imagina, não. Tá castrada. Sério? Se você for chegando pertinho assim, ó. É, Belinha. Ela desapareceu. Não, nada. Sai, ela me avançou. É porque isso é estranho. É. Daqui a pouco ela já... Agora ela deixa até cobrir ela. Uhum. Ela tá bem... Você não viu que ela tá um torresminho? Tá gordinha. Passa a mão, passa. Ela já foi pertinho. Não, não morde. Ela tá castrada, agora tá tonta. E essa daqui, eu adoro. Daqui, a sexta-feira. A sexta é boa. Mano, a sexta-feira é sensacional. É, a sexta é boa. Você não tem nome? Não, tive já. Não, tive. Ele que queria. Aí nós. Não se preocupe. Mas era uma maltez, coisa linda. Não, então o problema maior, sabe por quê? É porque eu nunca vou comprar pipoca. Então,
ela tava se escondendo dele ainda. Aí ela tava sofrendo. Sim, ela tava deprimida por ele, a cunha dela. Aliás, tudo sujo de lixo aqui, né? Você descalça, olha a barata, você quase pisou na barata, você viu? Aqui, olha a barata. É barata, você quase pisou na barata. Descalço, ó. Já pensou se você pisou na barata? Descalça. Ai, não. A barata não faz nada. Só ia sujar seu pé. A barata não tem medo. Ela não tem medo de barata. Mas ela quase pisou numa descalça. Você viu meu cachorrinho que é diferente? É, agora me avisava, ele tá subindo seu cachorro, né? É muito engraçado, todo mundo ganha. Se dá algum problema você lá em Paris, eu não sabia. Eu falei isso pra ele. Não sabia, senão eu tinha falado até com o Laerte, que é o amigo dele, lá o coronel do hospital. Eu digo, Tom, dá uma olhada nessa bebida de produção. Ó, oh, o Pera um dia saiu hoje e pronto. É do autismo. É o símbolo do autismo. Eu estava procurando, não estava encontrando. É o símbolo do autismo. Tem o lacinho. Não tem o lacinho de quebra-cabeça? E a Vivara lançou esse do coração. Então, eu achei que você soubesse, Vanessa. Não, não sabia. Acho que foi agora no Natal. Agora nesse fim de ano que eu ainda falei pra ele, Sandy. Porque você sai, opera num dia e sai no outro. Se eu soubesse, pai, eu tinha enchido o saco dele. Eu não ia deixar ele viajar com isso, não. 36 minutos. Ah, é? Agora vamos rezar para os pedregulhos se juntarem aí. Tá aí. Desde 2013, que aguente mais 2 anos. Porque, né, tudo bem que tem assistência, que tem hospital bom, tudo mais. Ah, mas você já pensou, você ter que operar num lugar assim, você podendo só aproveitar a sua vida, não é? Não. Nossa, No próximo carnaval de ano bissexto, ela vem com certeza. Ai. É, quer ver que quando tiver 18 anos ela não vai deixar eu ir? Anota o que eu tô falando. Anota, eu conheço. Anota, ela tá aqui. Ela não aceita que eu tô crescendo. Não aceita que eu tô crescendo. Aí vai. Ele pode isso. É igual a mãe dois. É com certeza, pode. É igual a mãe dois. Ah, é, gente. Não, isso aqui é o social, né? Qual que é a diferença entre os espelhos? Isadora, pensa que você vai passar 2 carnavais lá em Paris. Daí quando você voltar pro Brasil, no próximo carnaval você vai, que daí você já vai ter 18. Eu vou. Por mim eu vou, né? Agora pela minha mãe. Tá bom. Minha mãe não aceita nada. Que isso? Já falei, eu prometo. Não, você não promete nada. Você promete não cumprir nada, porque eu lembro que você prometeu que eu ia furar a orelha. Eu estou prometendo na frente de todo mundo. No próximo carnaval. Aqui, ó, tá gravado. Você vai sozinha. Ó, tá gravado aqui, ó. Tá gravado. Próximo carnaval que você estiver no Brasil, ela vai. Não, bissexto. Não. Próximo carnaval bissexto, ela vai mãe, sozinha. Que 2024. Saco! Não, é no próximo carnaval do Brasil, ela vai. Ela vai passar 2 lá em Paris, 16, então, 17. Então não é no próximo carnaval 18, bissexto. Eu vou junto, eu boto o carnaval de Paris. Eu não quero. Depois que a gente voltar, não sei pai. Meu Deus do céu, ela tá chorando, senhora. Já viu ontem? Tia, eu vi só que ela tá chorando. Não, ela tá chorando. Exatamente. Ó, Benito. Tem tempo agora. Tem novo?
Oi? No próximo, quando ela vir embora, ela vai fazer 18. É. Shopping. Que é 15 agora e 16. Quando você voltar, ela vai 17. Ela vai ter feito 17. Mas lá vai ser carnaval. Mas vai ser maio. Não tem problema. Então, no outro carnaval ela vai. Sim. Tá vendo? Eu queria morar sozinha. Nossa senhora. Nossa, é muito bizarro. Quando ela deu 15 anos, ela vai morar sozinha. Não, segura. Peraí, João. Peraí, João. Não, sabe o que? Eu queria. Com 20 anos eu queria morar sozinha. Não. Nossa, eu nem enchia mais o saco dela. Com 20 anos eu queria morar sozinha. A dele? É. É. Vem, Rô, vem cá. Peraí, peraí. Pronto. Deixa ele sair. Viu? O famosinho é baguete, não. Johnny, Gil vai ver você só no final do ano agora, hein? Lá em Paris. Só no final do ano, lá em Paris. Meu amigão. Joia. Isadora, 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 acabou. Vambora. Tchau. Vamos aqui, ó, daqui. Cadê? Aqui, ó, subindo aqui. Dá agora pro tio Dó. Dá um beijo na tia. Dá um beijo, dá um beijo. Tchau. Eu lembro que você prometeu. Você falou bem assim, eu prometo. Eu acho que também é o seguinte, Isa. Você tem que parar de falar só quando voltar. Entendeu? Já que eles não querem deixar você não deixa, não para de falar também. Depois de 10 horas de voo, você falando, ela desiste. Volta. Pelo amor de Deus, vá! Vou carnaval hoje. Não vou falar onde eu vou. Carnaval em Paris? Eu não vou falar onde eu vou. O carnaval, de lá é diferente, é bloquinho de rua. Eu não vou falar onde fantasia. Eu vou falar besteira. Ai, eu não sei. Porque eu lembro que eu tinha pedido pra minha mãe pra colocar aqui. Ela falou nessas férias. Mas carnaval é na mesma época que aqui? É. Quer saber? Porque aqui, quando eu voltar, eu vou fazer 18 anos. Vamos fazer 18 anos. Aí na época eu vou pro carnaval e ainda por orelha. Não, fazer uma tatuagem, aproveitar que eu não vou precisar de fazer. Nossa, é o Henrique agora. Eu lembro quando ele falou: ou é um piercing ou uma tatuagem. Eu tenho 14 anos também. Agora eu vou deixar fazer um piercing ou uma tatuagem. Eu já tenho 14 anos. A Vitória falou: meu filho, ó, quase 50 pra fazer. Porque você quis, você teve quantos anos? Você me aparece com a tatuagem, você vai tirar, e vai doer pra cacete, e eu quero ver com que dinheiro que tu vai fazer. Já tem que ter dinheiro, minha filha. Você acha que tatuagem é barato?
Você acha que eu não sei juntar dinheiro? Então você junta e paga, faz você vai juntar. Tirar a tatuagem com bombril é difícil, hein? Deixa ela. Eu tiro com laser e mando doer ainda. Digo, põe pra doer. Agradeço. Eu vou fazer isso de vocês. Ai, se você é dessa mãe que não aceita nada, não, o problema é seu. Aí eu faço, escondo. Aí é melhor, porque daí você não gosta que eu faça coisa de você, eu faço, escondo. Esconda, meu amor. Esconda que você se dá bem. Quem esconde coisa de pai e mãe se dá muito bem. Vai, vamos. É, o bagulho de Natal é a prova viva.